Fala, rapaziada. E aí, Dani, estamos indo para onde? Estamos indo para Salford Quays. Bairro lindo, na região aqui metropolitana de Manchester. Bairro esse que moramos. Aqui é do lado de casa. A gente vai fazer o caminho aqui. A gente vai pegar o Metrolink, vai mostrar para vocês como compra o bilhete por zonas. Se eu não estiver enganado, lá é zona 2. Então, quanto mais perto a zona, mais barato. Quanto mais distante a zona, mais caro fica, né? E aí a gente vai mostrar um pouquinho aqui do centro, que vocês sempre acompanham a gente aqui. E a primeira vez que a gente está filmando agora é Manchester no verão, né, Dani? Exato, gente. Então, vamos mostrar a cidade do outro lado, né? Esse lado de calor, as pessoas desfrutando. O prédio da Printworks, gente, que foi reinaugurado. A gente tem que dar uma filmada lá dentro pra mostrar que tá lindo. Museu do Futebol, que vocês já viram no outro vídeo aqui. Ó, rapaziada, aqui, ó. Aqui é o Printworks, ó. Mas eu vou mostrar do lado esquerdo o Printworks aqui, ó. Aí, ó. Onde fica o Hard Rock, enfim. E aqui do lado aqui é o Museu do Futebol. Ó, rapaziada, aqui é o Museu do Futebol, ó. Manchester, que é um ponto turístico, o pessoal vem, ó. Tá vendo? E aqui no verão, ó, o pessoal fica tudo no gramado, aproveitando o sol, fazendo tipo um piquenique. A cidade é outra vibração. É uma outra cidade, Manchester, no verão, né? As terraças já bebendo. Olha lá, as terraças, ali é o Printworks, ó. Esse bar aqui, gente, é Floripa. A gente acredita que o dono seja brasileiro. É. Ó, rapaziada, aqui, ó. Essa fachada. Ó. Aqui é o Printworks, aqui tem cinema dentro, tem um Hard Rock, tem pub, tem... Balada, é um complexo, uma aglomeração. Tem um Playland, tem tudo aí, é um complexo, é tipo uma galeria comercial. E aqui é do ladinho de casa, rapaziada. Ah, rapaziada, as terracinhas, cheio, ó, o pessoal tudo curtindo. Aqui também é um complexo de restaurantes. Outra vibe, né, rapaziada? Pô, outra vibe, ó. É até estranho ver o pessoal de camiseta. Aí. Indo pra comprar os bilhetes. Aqui na estação Exchange Square, tá vendo? É bem na frente do shopping, que é de frente aqui com as terraças. E ali atrás, ó, a gente já tem a Hard Rock. Gente, olha que vibe. A gente tem essa loja da Selfridges, onde tem as marcas de mais alto padrão. E agora... A gente está indo para a zona 1 mesmo, tá vendo? Nós estamos aqui. Explica para o pessoal, amor, como funciona as zonas. A zona 1 aqui é o centro. A zona 2, quanto mais distante, fica muito mais zona. Até a gente vai passar na zona 1. Certo. Quando a gente vai pro aeroporto, qual a zona que a gente compra pra mostrar pra galera? 1, 2, 3, 4. Exato, e gente. E aqui a gente vai comprar só um. Então vem aqui, um adulto, 1,40. Aí a gente paga, tem a facilidade de pagar com cartão. Não dá pra comprar mais que uma unidade, é sempre uma unidade. Vou colocar aqui. E é 1,40. Certo? Enquanto o Robson vai comprando aí, eu vou... Vocês vão ficando aqui com essa vista top. Gente, eu amo Manchester. Meu Deus do céu, essa cidade aqui é incrível. Olha isso, gente. O verão é outra coisa pra cidade. Todo mundo vem pra cá, gente. Isso aqui, a galera, quando faz sol, vem aqui, ó. Senta tudo e toma sol. Tá imprimindo, ó. Aí, rapaziada, tá imprimindo agora. Imprimiu. E agora vem aqui. Aqui, ó. Um é o bilhete, o outro é o recibo, né? É, exatamente. 1,40, 1,40 e 1,40, rapaziada. Mostra a importância da gente ter esse bilhete, né? Aqui, a gente não tem catraca pra passar. É muito importante porque aqui não existe catraca. Então sempre tem os fiscais. Sente, medindo. Você tem
tem que mostrar, senão você leva uma multa aí de, acho que de 100 libras. 100 libras. Tem que andar com isso aqui. A opção foi. Aí a vibe de hoje. Hoje é domingão, hoje é um domingo, rapaziada. Aí o pessoal tudo curtindo. E aqui é o shopping, aqui é o nosso shopping, é do lado de casa. Tá vendo? Então a gente tá bem, bem localizado. Aqui é que a gente faz tudo a pé. Academia, shopping, restaurante, mercado. Isso aí. Rapaziada, você que não assistiu nosso vídeo no Chester, assiste lá para você ver que é outra concepção. No inverno e no frio. Hoje tá outro clima, pessoal. Começando demais. Sol é vida, né, pessoal? O bairro, gente, que nós vamos hoje. O bairro que nós vamos hoje está São Francisco. Ele tá pertinho daqui, duas milhas e meia, mais ou menos. Nós não mostramos o nosso vídeo anterior, tá? Eu considero ele um bairro excelente para essa época do ano, primavera, verão. Porque tem muitas atividades aquáticas que a gente pode fazer lá. E uma vibe bem diferente do que é no centro. Tá bom? Então, tá, bora lá. Esperando aqui o outro link, 8 minutinhos para chegar. Aí, rapaziada, ó, chega o nosso Metrolink aqui, ó. Esse transporte representa muito Manchester, ó. E é no sentido de Eastbury que estamos indo. Lindo. E aí, que tal? Fizemos a baldeação lá em Cornbrook. Estou indo para Minas Sul. Só acompanha o nosso circuito, rapaziada. Hoje o dia é com Guaranhas. Olá pessoal, chegamos aqui no bairro de Salford Quays. Esse bairro está localizado dentro do bairro de Salford, aqui na região metropolitana de Manchester, tá? Nós estamos a 2 milhas e meia do centro de Manchester. E aqui a gente vai mostrar alguns passeios interessantes que você pode fazer nessa época do ano, é bastante viável. Aqui atrás nós temos o Media City. O Media City, ele é um complexo que representa muitos escritórios, então aqui é uma área bastante forte no mercado corporativo, tá? A gente também tem, e aqui, gente, é a região mais segura de Manchester, tá? E tem a BBC lá no final. Exato, tá vendo? Tem a BBC, porque nós temos a BBC e a gente tem a ITV, tá? Então essa região aqui, ela é uma região incrível para você curtir o dia e a noite também nessa época do ano. Temos o passeio de barco aqui às margens do rio, que a gente vai dar uma olhadinha como que faz esse passeio. E tem muita coisa legal, gente. Aqui, bem aqui, ó, à nossa esquerda, a gente tem o Museu Imperial, né, da Guerra, que conta, tem altos, muitos relatos, né, contando aí sobre a Primeira Guerra Mundial do Reino Unido, né? E a gente vai passeando por aqui. E a galera vem pra cá pra curtir essa parte do Media City, né, e também toda a parte interativa, gente, de lazer, cultura e negócios, como o DeLorme, né? Então é um conglomerado cultural também, que tá ali próximo já à BBC também, a ITV. E é isso, eu tô bastante animada com esse passeio de hoje, porque gosto de vir pra cá nessa época do ano, me sinto super bem. E vamos desfrutar, desbravar, mostrar pra vocês aí a Manchester de um outro lado. Ó, rapaziada, nós estávamos em Media City. Aí agora a gente vai atravessar essa ponte aqui para ir no bairro de Salford Quays, que é onde tem os bares, os restaurantes.
E é muito legal lá, rapaziada. Eu gosto muito daquele bairro. Ali a ponte. Olha que lindo o rio aqui, ó, gente. A cidade ali, ó. Não tá aqui perto lá, eu sei que é Manchester. Ou seja, tá bem próximo. Although I know the dirty word, hello, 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 hello. Aqui em Manchester é muito comum você sempre ver um artista de rua cantando. Olha, confesso pra você que Manchester com sol é outra cidade, né, meu? Putz. E também eu confesso que aqui no inverno, rapaziada, não dá vontade de fazer nada. Por isso que eu adiciono mais pra outros países passear. Olha que linda. Hoje o dia tá maravilhoso. E aí, Dani, qual que é a história desse rio aqui? Gente, é o rio Arvel. Esse rio aqui, ele teve uma grande importância na época industrial, né, da Revolução Industrial aqui de Manchester. Então, toda a parte de produção da indústria, ela era conectada através desse rio, gente. E esse bairro aqui, vamos falar um pouquinho desse bairro aqui, que é muito legal. É um bairro antigo, tá, daqui da região de Manchester, onde o principal centro das indústrias aconteciam aqui, né? Então, esse bairro, ele passou por um processo de revitalização, sendo retransformado, né? É, ainda assim, conseguimos presenciar algumas docas, mas hoje é uma parte, na verdade, que acontece a parte residenciais, né? Centros gastronômicos, centros corporativos, mas isso aqui na época da Revolução Industrial era apenas docas, né, da onde a galera trabalhava, mão de obra aí, dos warehouses aqui de Manchester. É, rapaziada, é importante saber que Manchester é o berço da Revolução Industrial. Começou tudo aqui. Olha, fica com a imagem aí, rapaziada. Incrível. Aqui, ó, tem a opção de você conhecer as zonas turísticas de Manchester, South Yorkways aqui, de barco, né? Então eu entrei aqui com o QR Code e o valor por adulto são 12 libras. Então vale muito a pena, né? Então dura aproximadamente de 40 a 50 minutos. Você tem uma visão panorâmica de Manchester e South Yorkways, rapaziada. Fui. E aí a gente vai? Vamos tentar, né? O embarque é no Pier 8, pessoal. É, em Salford. Claro. Em Salford a gente vai ter uma visão de vários pontos interessantes aqui da cidade por um outro ângulo, né? Aqui do Rio Arvel. Então é isso. Vamos lá tentar chegar nesse Pier 8. E comprar esses ingressos. Ah, aqui, gente, ó. Acho que já é isso aqui mesmo. O próximo é 2 horas. Que horas são agora? 13h15. Então. Ah, tá daqui a pouco. Então, ó, pessoal, a gente tá aqui com os horários, tá? Então, o primeiro é às 11h30. O segundo ao meio de 45. O terceiro às 14h. E a gente vai tentar nesse aqui das 15h15. Princess Catherine. Incrível, né, gente? Fazer um tour aqui pelo nosso bairro. Então, gente, a gente vai comprar das 4h30, agora são 2h15. É, a gente vai aproveitar para dar uma visitada em outros locais aqui, comer alguma coisinha e voltar para cá, pro Pier 8, tá? Galera, eu tô super empolgada de fazer esse passeio, porque desde que nós chegamos aqui, sempre vem a vontade de fazer. A temporada vai até o dia 24 de novembro, mas sem dúvida, um dia como hoje é super bacana você poder desfrutar. Né, um tempo aberto de sol, faz calor aqui em Manchester, então a gente vai aproveitar essa oportunidade e vamos fazer esse passeio mostrando tudo pra vocês, gente, vai ser top! Rapaziada, olha o tamanho, isso aqui é o que? Um cisne? Ganso. Um ganso, meu. Olha o tamanho, olha a pata dele, meu, olha a pata dele. Literalmente, olha, puta, parece a nadadeira mesmo, ó. Vários, não tem só um, tem vários. Tá com meu celular, né? Aí, ó, vários. Gente, você vê que mágico, você vê que outra cidade que a gente vive nessa época do ano. Olha.
Olha, eles tomando banho de sol, gente. Aí, ó, tomando banho de sol. Até ele, todo mundo gosta de sol. Todo sol faz bom pra todo mundo. Sol. E olha, já tô vendo a galera praticando o stand-up. Ah, é verdade. Ali, ó, ali na frente. Eu não lembrava mais, viu, Dani, que o pessoal praticava stand-up aqui. Né, meu? Muito stand-up, bacana. Quando tá no pico do calor mesmo, a galera toma banho aqui, gente, de rio. O pessoal investe forte é verdade, na, o pessoal pula. Na qualidade da água para a galera tomar banho aqui. Aqui é a nossa praia. Tá pensando o quê, gente? Aqui é o centro esportivo, ó. Tá vendo? Piscina. Walter Sports Center em Salva. Olha o barco. Olha lá o barco lá, rapaziada. A gente vai pegar aí depois para conhecer. Meu, muito bacana. Olha, quem sabe eu não vou vir aqui fazer um stand-up. É verdade, né, irmão? No verão. Pode ser, no verãozão, é, no verãozão. Lá pra julho e agosto, passar um dia aqui top. Tá aí, fazer um stand-up. Desfrutar, gente. A gente tem que desfrutar daquilo que a gente tem. Olha que bacana, né? Ó, mostrar a qualidade da água pra eles. É limpa, gente. Olha a água, limpinha. Olha aí, ó. Tá vendo, ó? Limpinha, gente. Olha lá, dá pra andar de caiaque. Caiaque e stand-up, barquinho. Olha só que bacana, mano. Aí, ó. Caiaquinho. Tem que ver quanto que funciona. Ó. Qual o valor? Muito interessante, né? Isso vai, fica dentro da cidade, rapaziada. Hoje o dia tá fantástico. Olha que bacana. Olha lá. Informações de como funcionam os passeios de caiaque e paddle, né, que é o stand-up. É 10 libras, tá? A hora pra você poder fazer esse passeio, curtir. E você compra, gente, ele aqui no Salford Water Sport. Você pode fisicamente online. É, fisicamente online, tá? Eu vou vir, com certeza, vou desfrutar, quero aproveitar bastante a cidade nesse verão. Mas eu vou deixar a água ficar mais quentinha, acho que lá pra julho e agosto a gente vem. Mas uma dica pra vocês aí de verão, galera que mora aqui em Manchester ou que tiver aqui, por aqui nessa época do ano, inclua na sua visita, gente. É isso aí, vale a pena. Gente, vai ser o casal referência de lazer em Manchester, rapaziada. Eu tenho que mostrar mais uma cidade. E não se esqueça, gente, se você é novo aqui, venha se inscrever, faça parte da nossa comunidade, deixe seu like, deixe seus comentários, a gente tá respondendo todo mundo, tá? E é isso. Um beijo. É aqui o Nandos, ó. Gente, Nandos aqui é uma opção de uma linha meio fast food, mas assim, mais chicken. Eles são fortes em chicken, wings. E frango. Frango. Eu particularmente não curto muito, acho bem forte o sabor. Mas é uma opção aqui, ó. Aí, rapaziada. Meu. Ó, rapaziada, aqui, ó. Quando a gente veio morar em Manchester, a gente morou um mês nesse bairro aqui. Depois a gente mudou pro centro. Então aqui, meu, a gente frequentava bastante. A gente vinha muito pra cá mesmo. E no primeiro momento eu impactei demais aqui. Aqui, ó. As pessoas ficam aqui, ó. Olha lá, andando de stand-up. Gente, olha que... Ai, eu amo aqueles prédios. Olha que lindos. Tá vendo, gente? Ai, a pessoa mora de frente pra... Pro rio? Gente, aqui é top, aqui, mano. Aqui quem mora aqui, eu falo, rapaziada, quem mora aqui é só playboy também, né? Só quem tem dinheiro que mora aqui. E aqui é caro o aluguel aí. A gente parou agora. Pra comer um hambúrguer, Burger King aqui, ó. Esperando um barco que sai às 4h30 da tarde, rapaziada, ó. Um pouquinho de Manchester. Rapaziada, é difícil comer hambúrguer, eu tô comendo hoje, não sei porquê, me deu vontade. Rapaziada, fica com essa vista aí. Aí, rapaziada, a vida de Dani tá virando blogueira mesmo, ó. Fazendo os videozinhos dela pro Instagram. Comendo um Burger King. É. E a gente esperando nosso barco. Meu, hoje o dia tá perfeito. O pessoal pratica muito esporte aqui. Aí, rapaziada, a gente comprou o ticket do barco, deu 24 libras.
É, dois adultos, ó. Então a gente baixou aqui, ó, o bilhete, o ticket. E deixa lá no telefone já, é só mostrar pro rapaz que vai nos recepcionar, rapaziada. Então tá aí a dica. Tudo muito prático aqui. A Inglaterra, eu gosto que é tudo prático. Rapaziada, as pessoas sempre me perguntam o que eu gosto da Inglaterra. O que eu gosto daqui é a praticidade. Aqui é zero burocracia. Aqui é tudo online, meu. Aqui é tudo online, rapaziada. Fazer documentação, banco, meu, é tudo, cara. Só pra vocês terem noção, a minha documentação foi tudo online, foi super prático. Né? Em outros países como Portugal, Itália, Espanha, que eu já tive a oportunidade de morar, meu, é super burocrático. Então, uma coisa que me faz muito bem aqui é a zero burocracia. E também receber por semana, isso é uma maravilha. Mostrar aqui e vamos subir, vamos sentar lá do lado de fora. Vou tentar, né? A vibração. E tem essa família aqui na frente mesmo, eles estão comprando agora. Thank you. É, rapaziada, aqui é bem querer. Nossa, a gente pega a parte de cima. Um barzinho aí, ó. Uma cerveja. Rapidinho, o preço, galera. R$7,50 com o hotel. Tá bom preço. Tá bom preço. R$7,50. Ali no Paquistão tá 12. E não tem essa experiência. Aí, ó, rapaziada. Gente, tô muito animada. Eu quero ver se vou conseguir um lugarzinho, né? Então, rapaziada, acabamos de embarcar, agora estamos devidamente sentados com essa paisagem aqui para a gente fazer o nosso passeio de barco, né, Dani? É isso aí, gente. Hello everybody and welcome aboard the Princess Catherine. Vamos começar. As we set off, we're going to have a brief safety announcement. In the unlikely event of an emergency, you'll be informed by means of announcement or by a crew member. Please listen carefully to any instructions given. Muito this vessel louco, is equipped with two life rafts isso at the rear and full listen, life safety guys. Equipment. There are two exit points foi, in the main rapaziada. Cabin on either. Que delícia, nossa! Partiu agora o passeio. Partiu, rapaziada. Gente, turistando na nossa cidade aqui, ó. Nossa cidade é fantástica, né? The building to the right of us is the Lowry Art Gallery and Theatre Complex, opened by Queen Elizabeth II in 2000 as part of the regeneration of the Salford Docks area. The architectural design has been described as Salford, not quite Guggenheim. Isso significa, gente, que a cidade está bombando. It is named after the 20th century painter L.S. Lowry, who was famous for his matchstick man style of painting industrial scenes in the northwest. Tá lá, Imperial War Museu, o museu da guerra. Olha que lindo a face. Aqui é o Magic City. We'll be right back.
Rapaziada, agora a gente saiu de software coisa, né? Estamos indo direto pro centro de Manchester, né? Eu vou ficar sem de bagagem.